você não escapa! A energia tá ligada. Não importa. Apoia. Cuidado, cuidado! Acaba com ele! Thank you.
você foi. Você é vagalume? Ah, não existem mais vagalumes. Cadê a Abby? Ah, eu vou morrer de todo jeito. Por que é que eu te falaria? Porque eu posso te matar rápido. Ou te fazer sofrer. Pra valer. Pensa em tudo que ele fez. Quanta gente morreu por causa dele. Última chance. Eu não vou entregar a minha amiga. Sou eu. Ellie. Você tá bem? Meu Deus. Esse sangue é seu? Ela tá escondida. Aqui nesse aquário. Tá bom.
Vamos limpar essa sujeira. Ergue o braço. Fiz ela falar. Ei. Tá tudo bem. Não quero te perder. Que bom. Muita coisa ficou para trás. Qual é? Tem que ter alguma coisa. Ah. Por que vocês foram embora? O que é isso?
sei pra qual grupo eu vou. Eu era do grupo que queria ir atrás do contrabandista e da garota. Disseram que mesmo que a gente achasse ela ou por milagre achasse outra pessoa imune, não faria diferença. A única pessoa que poderia desenvolver uma vacina morreu. Por milagre achasse outra pessoa imune, não ia fazer diferença. Milagre achasse outra pessoa imune, não ia fazer diferença. A única pessoa... Ali! Vem cá. Você ficou maluca? Que ideia foi essa de fugir no meio da noite? Fala comigo. Você não pode me deixar só um bilhete, pô. Me fala. O que aconteceu aqui? Se você mentir pra mim de novo, eu vou embora. Você nunca mais vai me ver. Mas se me falar a verdade, eu volto pra Jackson. Pode ser o que for. Joel. Fazer uma vacina. Teria te matado. Deixei. E a gente acabou. Gina, Jesse,
Quanto mais guerra, melhor. Ei, olha, Joel. É o seu favorito.